Da minha websérie, Novo Presente para uma Princesa. Nove.
Consegui, gente. Vou guardar. E agora, olha. Vamos tirar. E vamos abrir, que já abriu. Veio a... Ai, eu esqueci o nome dela. É uma gatinha. Eu achei que era a Suzy, mas não é. É, veio um... Isso aqui é adesivo. É adesivo da folha inteira. Que é a Mamãe Pig, o Papai Pig, a Peppa Pig e o Jorge. Gente, só por que será que o Jorge é o único que não tem o Pig? Olha, aqui tem esses guias. Olha, e eu peguei essa. Gente, essa daqui que é a Suzy. Eu queria ter pegado a Peppa. E veio essas balinhas. E vamos provar umas, dois, porque sabe, eu não gosto dessas balas. Mas isso aqui vai ser um sacrifício. Provar uma branca. Eu não gosto. Esse daqui, ó. Eita. Esse aqui tá um pouquinho difícil. Gente, consegui abrir. E o que eu peguei foi... Acho que é um... Foi um macaquinho. Olha que lindinho. Abrir. Olha. Que lindinho. Eu adoro abrir surpresas. Gente, isso é Shopping, só que é uma nova edição. Pronto. Consegui. E veio esse pacote. Gente, olha que exagero. Olha o tamanho do pacote do Shopping. E olha o tamanho do pacote. Muito exagero. Gente, agora vou ver o guia do colecionador. Eu não tava conseguindo tirar porque tava com durex. É, prendido. Agora vamos ver. Olha, gente, vários tipos. Legal, tem muito nessa série, ó. Então, primeiro, vamos abrir o primeiro pacotinho. É o... Isso aqui, gente, que é mini, muito mini. Que eu nem sei o que é. Agora, olha, gente. Cortar aqui com a tesoura e aqui com a tesoura, que aí vai virar dois. Olha, gente, tá ficando torto, tá, mas tudo bem. Agora temos dois pacotinhos, literalmente. Agora vou abrir esse. Eu tô muito ansiosa. Vamos abrir. Vamos abrir. Ah, agora sim. Veio grande. Consegui tirar. E, gente, eu não sei o que, que é. Vocês sabem o que é? Olha que bonitinho. Aqui tem um furinho, tipo que fosse um copo de milkshake. E por enquanto tem esses dois. Agora, gente, vamos para o último. Esse é o maior. Eu abri do menor para o maior. Olha que lindo, gente. Nossa, é uma mochila. Que lindinho. Olha, gente, você vem... Eu acho que é assim, tá, gente? Coloca aqui... Olha, aí você vem e achou. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado. Deixem o seu like, se inscrevam no canal. Tchau, tchau.